Nós vamos dar início aqui aos preparativos para o nosso arraiá. Vamos começar aqui pela... Aqui é canjica de milho, mas aqui no Piauí é conhecido como chá de burro, né, amor? Isso. Chá de burro, em outros lugares é conhecido como mucunjá. Então a gente vai começar deixando de molho. Eu vou deixar de molho de um dia para o outro. Vou colocar hoje, amanhã a gente já pode usar. Vou colocar água aqui só para cobrir e é só aguardar. Aqui eu já dei início, né? Já coloquei o frango para cozinhar. Esse aqui já tá cozido, aí eu vou desfiar. Ele é pra mim fazer uns pastéis, umas coxinhas. Aqui eu tenho mucunzá, que eu comecei ontem, coloquei de molho. Aí eu vou deixar, já tá cozido, eu vou deixar para preparar o restante mais tarde, que ainda tá muito cedo. São 9 horas da manhã ainda. Só vou preparar mais tarde. Aqui é a panela pra mim fazer a massa das coxinhas. Eu vou colocar aqui 1 litro de água para ferver. Vou colocar aqui o restante das coisas. Se vocês quiserem a receita de coxinha, gente, depois eu faço um vídeo mostrando pra vocês como é que faz. Aí eu vou deixar aqui, vou colocar o óleo e o sal. Aqui eu uso 75 ml de óleo. Vou colocar tudo junto. E meia colher de sal. Aí aqui a gente deixa ferver, depois a gente vem com a massa. A massa eu uso 900 gramas. Tô aqui amassando a massa. Ainda tá quente ainda, mas ela vai esfriando. Conforme você vai mexendo aqui, ela vai esfriando. Tá quase boa, mas tá quente, quente. Uma espátula aqui para me ajudar também. Agora eu vou deixar ela esfriando. Colocar um paninho por cima pra não assentar mosca nem nada, né? Aí vou preparar as outras coisas. Gente, aqui é o milho que eu tô tirando, que é pra gente fazer nosso bolo de milho, tá? Esse vídeo eu tenho receita dele no canal, viu, gente? Se vocês quiserem dar uma olhada, conferir lá, vou deixar o link aqui pra vocês verem o bolo, tá bom? Antes de tirar aqui o milho dentro de uma bacia, dentro dessa bacia aqui, porque não cai nenhum caroço, fica todo dentro da bacia. Quando eu tô cortando só na tábua, acaba se espalhando milho pela mesa e assim eu acho melhor. Gente, nossa massa já tá pronta. Coloquei aqui nessa forma retangular porque eu quero cortar os quadradinhos pra decorar a mesa. E agora eu vou colocar no forno e esperar assar. Gente, eu também vou fazer um bolo de macaxeira. Vou descascar agora pra gente fazer esse bolo. Vamos lá, né, gente, raspar aqui a macaxeira. Vamos lá, né, gente, raspar aqui a macaxeira pra gente fazer aquele bolo. Esse bolo eu tenho receita dele do canal. Vou deixar o link aqui embaixo também, se você quiser fazer. Tem que ter cuidado, gente, pra não se cortar. Dá um pouquinho de trabalho, gente, mas no final é recompensado, né?
Eu já fiz bolo de macaxeira de outras formas, já fiz cozido, já fiz passado no liquidificador. Mas eu acho que a melhor forma que eu achei de fazer foi essa, ralado. Espero que vocês façam e gostem também, né? Dá um pouquinho de trabalho, mas dá certo. Cansa aqui um pouquinho os braços, mas... Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês como é que eu desfio o frango. É rapidinho. Eu faço com a batedeira, gente. Olha isso como é rápido. Você já conhecia essa técnica? É muito rápido. Você pode desfiar quente, frio, tanto faz, que dá certo. Vou botar aqui, ó. Botar o cordão na ponta. Bota o cordão na ponta. Assim, ó. Peraí. Bora lá. Eu vou pausar. Agora eu acho que o outro lado é melhor, não, que mais lá. O outro lado? Tem bola pra aí? Isso aí. Aqui, ó. Vamos ver aqui qual é o lado. É assim mesmo, não. Não é assim, ó. Era desse jeito que tá? Não. Não comprar. Pra cá. Pra cá. Pessoal, nossa arrumação tá ficando... Que nossa... Aí, o Vitão trabalhador aí. Esse é o Vitor, gente, pra quem não conhece, é meu enteado. Aqui é uma parte da nossa fogueira. Acho que não vai queimar em no máximo 30 minutos, mas vou torcer pra que dure mais um pouquinho. Um pouquinho. É pra botar o outro todo embaixo. Tá bom? Fogueira desse tamanho? Acho que é só pra só pro fogo pescar, né? Não, pessoal aí. Acho assim, é só pro fogo passar. A mulher tá passando, olha o tamanho da fogueira. Rapaz, você vai querer que bote o negócio do lado, né? Não, pode botar assim. Bem arrumadinho. Se tivesse um mato capinado, você vai botar ligeiro nessa dia. Pra livre. Agora o pai ali do seu Paulinho foi lá em frente ao carro do pai, mato seco, aí ele pegou e encheu a fogueira. Quando toca, é meio que seca a gasolina. É, só na posição, Vitor. Bota mais pra trás.
Pessoal, já são 6h30 da noite e eu tô aqui ainda fazendo a canjica ainda. Vou acender aqui a nossa fogueira. 20 minutos. 20 minutos. Marca aí, 20 minutos. Marca aí, 20 minutos de fogo, né? Você disse que isso era meia hora, já passou. Deixa eu aparecer aqui no meio da fogueira. Dedo com dedo. Vai. Não, vai mais pra perto sim. Deu pra me ver? É. Ah, sim, sim. Ele faz hoje, tá falando. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look